volta. Cara, demais. Foi boa. E aí, Ju, tá curtindo? Espera aí, Razia, que eu tô só baixando o novo aplicativo DQI pra abrir minha conta. Mas você não precisa fazer isso com calma? Não, é facinho. Deve ser até mais rápido que essa sua volta. Mais rápido do que minha volta de Porsche. Você duvida? Baixou o aplicativo. É, amigos da EQI. E vai se criando um clima terrível no autódromo de Interlagos. Vamos, acelera. De um lado, temos Luiz Razia. Do outro lado, temos Júlia Vatslavik. Bora, Razia. Precisa melhorar esse tempo. Tá no papo. Haja coração, meus amigos. Como ela tá indo, Nelsinho? Ela já fez um reconhecimento facial. Razia acelera pelo mergulho e vai se aproximando da subida dos boxes. Olha a Júlia finalizando. Vai ganhar, vai perder. Perdeu! Ganhou! Mas, na verdade, quem ganha mesmo é você, que consegue abrir sua conta da EQI Investimentos tão rápido quanto o tempo que você levou para assistir esse filme aqui. No mercado financeiro, no Brasil e no mundo, está na BMC News. São 24 horas de programação para ajudar o investidor na melhor tomada de decisão. Independência e jornalismo sério. Não estamos plugados em nenhuma instituição financeira. Isso nos dá liberdade de levar a informação sem nenhum viés, sem conflitos de interesse. Ser a ponte entre as notícias, empresas, especialistas e os investidores. Tudo de uma forma dinâmica e com uma pitada de bom humor. Informação que gera valor, você sempre vai encontrar na BMC News. BMC News. Informação que gera valor. BMC News. Informação que gera valor. Olá, sejam todos muito bem-vindos. Uma ótima tarde a você que acompanha a programação ao vivo da BMC News. Está começando o BMC Estoque desta segunda-feira. Eu sou Gabriel Monteiro e vou lhes acompanhar nesta próxima hora de conversa para atualizarmos os movimentos das bolsas no Brasil e também no mundo e trazer perspectivas para o dia. Também, claro, conversar com os principais especialistas do mercado que, claro, vão nos tentar explicar o que raios está acontecendo com a nossa Bolsa de Valores nesta segunda-feira. Começamos a semaninha com o pé esquerdo, já vou antecipar para vocês. É uma queda até intensa para o Ibovespa, agora um pouquinho melhor do que de manhã, mas ainda acima de 1%. 1,13% de queda, 115.248. Tivemos uma leve recuperação, mas parece que não saímos do lugar ainda nos 115 mil pontos. Se isso é uma notícia positiva ou negativa, claro, fica para sua interpretação. Fato é que a bolsa está estagnada nesses 115 mil pontos no dia de hoje, sem 1,13% de queda. Volume ainda muito baixo. 5 bilhões de reais apenas negociados aqui para a carteira do Ibov. 5.630 milhões. É pouquíssima coisa para este horário. E claro, se a gente comparar com dias que já foram de baixo volume na semana passada, ainda estamos um pouquinho abaixo destes últimos dias. Então, sim, é preocupante. A questão do volume e da liquidez da nossa carteira aqui, de alguns desses principais ativos, estão preocupando. Claro, foco total nos juros longos nos Estados Unidos. Títulos de 5, de 10 e de 30 anos disparando no dia de hoje novamente. Nós temos uma cotação que chegou a encostar nos 4,70 para T10, um yield de 4,70. Isso é um yield, é uma rentabilidade que não é negociada desde antes da crise de 2008, e até eu nem tenho mais este dado em mãos. Qual a última vez que nós vimos o título de 10 anos
em 4,70% de rentabilidade. É muita coisa, isso acaba esvaziando a liquidez de boa parte dos mercados internacionais, em especial o nosso Brasil. Mercado emergente, focado em commodities, depende muito de gringo para mexer um pouquinho com a nossa bolsa. 5 bi apenas neste momento, dia de queda e dia, claro, de foco total nos Estados Unidos. Eu acabei de dar até 10, mas vamos dar uma olhada aqui no restante das taxas. 30 anos, o bonde de 30 anos lá nos Estados Unidos, 4,80, título de dívida dos Estados Unidos, 4,80 de rentabilidade para 30 anos. Para a T10, acabei de trazer 4,69, mas já chegou a encostar um pouquinho acima disso. Para a nota de 7 anos, nós temos 4,73% de rentabilidade e para a nota de 5 anos, 4,72. Então, realmente, uma pressão muito forte neste comecinho de semana para os juros nos Estados Unidos, o que sim vai dar uma boa pressionada na nossa curva de juros. Lembrando, T10 e os títulos em geral de dívida dos Estados Unidos são praticamente o papa aqui da renda fixa mundial. Quando nós temos um dia muito apertado, muito pressionado lá nos Estados Unidos, é comum, não vou dizer que é regra, mas é muito comum, é muito usual que a cotação da nossa curva de juros também fique muito pressionada. Se a gente olhar para os DIs mais curtos, 2023, 2024 e 2025, a gente ainda não sente este movimento, mas abaixando um pouquinho aqui nos DIs e pegando um tempo um pouco mais longo, 2025 até 2033, nós temos todos eles negociando aqui acima do 1%, em alguns casos, como é o caso aqui de 2032, bem próximo do 1,5%. A situação melhorou desde a última vez que eu vi. Nós tínhamos aqui os DIs, por exemplo, de 2032, 2033, negociando um pouquinho acima disso, mas é sim uma pressão bem forte, 1,30, 1,40, 1,21 para 2029, 2030 e 2031. Títulos de 10 anos, 1,11% de alta. Última negociação agora às 13h40, ou seja, neste exato minuto, bastante liquidez para juros no Brasil. E claro, nós temos uma pressão que acaba impactando a Bolsa de Valores. Juros futuros são utilizados para precificação de projetos, de alguns setores que são muito sensíveis quando isso acaba pegando um pouquinho mais de tração. Então, quando o juro sobe, é comum nós vermos por aqui o setor de construção, setor de varejo e algumas empresas com contratos mais longos, aquelas empresas com a receita bastante, bastante previsível e que acabam precificando hoje, utilizando a curva de juros futuro para fazer esse cálculo dos projetos. Então, temos aqui setor de, naturalmente, setor de varejo, Grupo Soma, nós temos a própria Magazine Luiza, a Natura, Lojas Renner, Grupo Casas Bahia, diversas empresas destes setores mais ligados a consumo, até Pets aparecendo por aqui, entre os principais destaques negativos do Ibovespa. Quem toma a primeira colocação é Vamos. Vamos 3 com 6,77%. Virou o mês, mas a maré negativa para Vamos continua. Mês passado, a empresa foi incluída na carteira do Ibovespa. Teve um péssimo mês de setembro, só composto aí praticamente por descontos, e hoje, no primeiro pregão deste novo mês, nós já começamos com 6,77% de queda para Vamos 3. Claro, empresa que participa da holding da Simpar. A Simpar faz administração, a controladora da Vamos, da Movida, da JSL e de diversas outras companhias. Então, Vamos 3, 6,77%. A maré não está muito boa para Vamos desde o começo do mês passado. IRB, 5,64. Eu sempre falo que IRB é daquelas ações que sobe e desce e no final das contas a gente nunca sabe o que está acontecendo. Perde 10, ganha 10, perde 6, ganha 7. É uma relação um pouco complicada. Nas últimas divulgações de resultados preliminares, a ação deu uma boa animada e hoje 5,64% de queda no ano, ainda um resultado bem positivo de 60% de alta, mas já esteve melhor. Se eu não me engano, é um dos melhores resultados aqui anualizados para valorização na carteira do Ibovespa. Acho que a Petrobras está em cima ainda com aquele 70% de alta. Grupo Soma, nós temos notícia interessante, BlackRock aumentando a sua participação em Grupo Soma. Daqui a pouco a gente fala um pouquinho sobre isso, mas hoje no negativo, 5,11%, como outros ativos aqui do setor de varejo. Do lado positivo, tem gente no positivo, está um pouquinho achatado, está um pouquinho miúdo, é uma faixa verdinha bem suave, mas estão aqui os ativos que no dia de hoje ganham valor. É o caso de Fleury, BB Seguridade e Telefônica, ou VIVT3, vocês conhecem, claro, pela administração da marca Vivo. Klabin continua entre as maiores altas, 1%, com um bom movimento no mês passado,
As papeleiras em geral encerraram setembro no verdinho, no positivo, ganhando um pouquinho de valor. Suzano e Klabin ganhando mais de 8%, se não me engano, no agregado de setembro. E hoje já começam um novo mês também no verdinho. Klabin, 1,09% de alta. REC V3, até Petro Recôncavo está aparecendo por aqui. Nós temos notícia sobre Marfrig, daqui a pouco eu falo um pouquinho mais sobre isso. Também está entre as maiores altas do dia. E quem diria, Minerva, BIF3, deu uma leve recuperada, 0,74% de alta. O mês passado foi um pouquinho pesado para BIF3, para Minerva, como também está sendo o ano de 2023, 33% de descontos. O ativo ficou um pouco mal falado pelos investidores, não mal falado porque, claro, faz parte da estratégia de crescimento da companhia, mas depois daquele anúncio da aquisição de 16 unidades de abate da Marfrig, a Minerva deu uma boa caída, teve de emitir dívida nos Estados Unidos, vai emitir mais dívida aqui no Brasil. São 4 bilhões, se eu não me engano, que serão total, é 1 bilhão de dólares, mais 3 bilhões aqui de reais. Não, é bem mais do que isso, então. A gente tem muita dívida sendo emitida pela companhia. No final das contas, quando passar o lápis, depois dessa aquisição de 16 unidades de abate da Marfrig, a empresa vai ter que desembolsar 7 bilhões e meio de reais. Então é uma grana danada e, claro, alavancagem, dívida, empréstimo, é sempre mal visto pelo mercado em condições como esta aqui, de pressão sobre o juros futuro, claro. E incerteza sobre o peso destes custos financeiros nas operações da companhia. Alavancagem e dívida são praticamente um palavrão no mercado, pelo menos para este 2023. A maioria das empresas está buscando por amortizar as suas dívidas para pagar, antecipar ou alongar, claro, alguns vencimentos, tentando fugir um pouco destes custos financeiros. Não é o caso da Minerva, acabou aproveitando uma oportunidade, teve pressão de concorrentes. Então, claro, viu ali uma oportunidade de adquirir essas unidades de abate, vai aumentar exponencialmente aí a sua capacidade de produção, mas, claro, a dívida pesa um pouquinho no bolso da companhia. A empresa diz que vai conseguir se alavancar até 2025, mas, claro, o mercado ainda pondera se isso será possível. Então, Minerva, hoje 0,74, um dos destaques do mês passado que eu trago aqui no lado positivo, neste comecinho de mês. Não é muito positivo, tá? Não dá para ficar animado, 0,74% apenas de alta. Vamos para o volume negociado para o Ibovespa. Quais são os ativos com a maior negociação no dia de hoje, tanto do lado positivo quanto do lado negativo? Nós temos Petri 4 perdendo bastante valor, 1,47%. Temos avanços na possibilidade de exploração na margem equatorial. A Petrobras vindo ao mercado hoje pela manhã esclarecer que não há, pelo menos por enquanto, uma decisão final sobre a aquisição de participação em refinarias, pela reentrada no setor de distribuição de combustíveis. Pelo menos essa é a postura oficial da companhia. Alguns rumores dizem, claro, e apontam que há sim articulação dentro da companhia para tentar crescer novamente dentro dessas duas frentes, ou readquirir as refinarias que foram desinvestidas, ou entrar novamente no setor de distribuição de combustível. E saiu, claro, quando vendeu a BR Distribuidora. Então, 1,44% de queda para a Petrobras, veio ao mercado hoje dizendo, claro, calma, vamos oficializar tudo e deixar os investidores cientes de qualquer movimentação, mas a gente sabe que o mercado financeiro é feito de projeções e quando o mercado tem alguma pulguinha atrás da orelha, é difícil de tirar. Então, 1,41% de queda para a Petri 4. Também com Petri 4, Vale 3 e os bancões no negativo, não tem nem como torcer para o Ibov estar ganhando valor, né? Vale 3, 1,20% de queda, também um desconto expressivo, mas ainda ali nos R$66,77. Vai para frente, vai para trás, parece que está um pouquinho mais estabilizado nos R$66. Chegou a encostar nos R$70 há poucos dias atrás. Então, para os emocionados que compraram nos R$70, cuidado. Às vezes tem que estudar bastante ali o movimento de preços da empresa para descobrir onde é, claro, o melhor patamar para uma entrada. Será que no 65, lá no 61? Será que comprar no 70 é uma boa jogada? Claro, a gente sempre vai entrar nessas discussões, não tem certo nem errado, faz parte da sua estratégia de investimentos, talvez. Localiza, 3,57, Grupo Prio, PetroRio, antiga PetroRio, apenas Prio neste momento, 2,70% de queda. Do lado positivo, VEG, Telefônica e também aqui a BB Seguridade, como nos principais destaques por variação, também destaques no volume negociado, em exceção a VEG, que agora está em estabilidade, mas é o ativo em campo positivo mais negociado nesta segunda-feira. Como é que está o dólar? Dólar futuro neste momento 0,77% de alta, enquanto o Ibov recua, o dólar sobe R$ 5,00.
R$ 2,09. Olha só, são quase 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. São quase 10 dias seguidos de cotação positiva para o dólar, de oscilação positiva para o dólar, em exceção a este último dia, se não me engano, é o dia 27 aqui, que nós tivemos uma leve queda, 0,1% de queda para o dólar. Senão, nós teríamos uma bela sequência aqui de alta para a moeda norte-americana, pelo menos nos contratos futuros. E, claro, nós temos, desde esse primeiro candle positivo aqui, se eu conseguir traçar uma linhazinha, talvez, vou até colocar aqui, ó, 3,71% de alta para o dólar, saiu lá da casa dos 4,86, 4,87 para os R$ 5,09. Claro, tudo muito rudimentar aqui, eu estou com meu dedo fazendo algumas linhas, mas dá para ver que a moeda norte-americana se valorizou e se valorizou bastante nestes últimos dias. Claro, pressão dos títulos norte-americanos, na semana passada já discutíamos isso e hoje, novamente, os títulos batendo recorde. Títulos sendo negociados a patamares pré-crise de 2008. TT10 aqui, eu vou ficar atualizando constantemente no nosso programa, 4,69% de rentabilidade. Rentabilidade muito alta. Pensa que são títulos de 10 anos com 4,69% de rentabilidade anual em moeda norte-americana, em dólar. Então é muito atrativo, acaba puxando aí boa parte do capital estrangeiro e há muitas e muitas discussões, claro, sobre a saúde das contas dos Estados Unidos, sobre saúde de desgaste. A gente foi ameaçado por um possível shutdown neste final de semana. No final das contas acabou tudo se resolvendo. Então temos sim algumas questões na cabeça que devem ser resolvidas antes que esses juros comecem a se comportar de forma um pouco mais tranquila. Então, claro, a gente vai trazer tudo isso no BMC Stock, no BMC Market, em todos os noticiários aqui da BMC News e, claro, explorar bastante esses temas que são, sim, importantíssimos para você, investidor que nos acompanha. Vamos à nossa primeira entrevista do dia, claro, trazendo aqui sempre os principais especialistas para tentar nos tirar algumas dúvidas, compartilhar o conhecimento. Gostaria de convidar aqui à nossa tela, neste momento, Lucas Florencio. Muito obrigado pela participação, Lucas. É um prazer sempre ter a sua presença por aqui nas segundas-feiras. Essa segunda-feira a gente começou com o pé esquerdo, hein, Lucas? Não está muito legal para mim, não. Verdade. Tudo bem, Gabriel. Obrigado você pelo convite. Realmente, hoje, o mercado ficou um pouquinho mais pesado, né? Mesmo que o volume tá bem fraco, mas a gente está numa região aqui do gráfico diário que deixa um pouquinho desconfortável aí, esperando que o mercado não venha perder essa região de 114 mil, né? Exatamente, é o que a gente já fala sobre isso há um bom tempo. O volume é um problema para essa nossa bolsa recentemente. 5 bis, da última vez que eu vi aqui, que seja 6 bis, 5 bi 800, é realmente para a carteira do Ibov pouquíssimo. Se a gente pegar todo o volume da bolsa, claro, aqui estão concentradas as principais empresas. Se a gente pegar todas as empresas da bolsa de valores, pode estar um pouquinho acima disso, mas ainda é um volume muito ruim para a nossa bolsa de valores. Isso dificulta, né, Lucas, para quem está tentando identificar padrões, olhar ali para o comportamento dos preços. Quando tem tanto pouco dinheiro rodando no mercado, isso acaba sendo um problema também para quem está aí do outro lado olhando para o gráfico, né? Ah, com certeza, principalmente para operações assim mais de curto prazo, swing trade, precisa ter ali uma parte técnica bem ajustada para conseguir ter o time de saída, né? Que se o mercado vira, você poder se defender. Mas para montar a posição ali, dependendo da carteira, acho que dá para ainda trabalhar bem mais para médio e longo prazo, né? Eu até quero mostrar aqui para você o índice, né? O índice para a gente aqui no gráfico diário. O que me preocupa um pouco é esse padrão que a análise técnica mostra para a gente, que é um ombro cabeça a ombro, né? Desde o corte de 0,5 ali do Banco Central, ele vem desenhando esse padrão e agora tentando perder a região do fundo dos 114 mil que a gente tinha comentado na última entrevista que nós participamos aqui na segunda-feira passada, né? Eu comentei no 114 mil que era uma região que o mercado poderia segurar e esperaria que ele não viesse a perder essa área, mas o retorno para dentro dessa região de lateralização aqui, ele poderia parar também no 116,5, né? E hoje a gente vê um movimento tentativa de continuidade desse padrãozinho de baixo. A gente consegue até projetar aqui um possível alvo, se ele dá continuidade, para buscar a região dos 111 até 110, né? Que seria a área dessa região da média de 200 períodos no gráfico diário. E não pode perder essa região de 114, Gabriel. Se vir perder essa região de 114, realmente a gente tem espaço para buscar novas mínimas. Tá, ô Lucas, só para quem está nos entendendo, nós estamos nos 115.193 pontos. O que é especificamente perder os 114 mil pontos? É rodar dentro dos 114, é fechar dentro dos 114, é ir lá para 113? Como é que você avalia este movimento que seria preocupante para o nosso Ibovespa neste momento?
Exatamente. Na verdade, ele perder 114 mil aqui, ele fechar abaixo, né, por volta dos 113, porque Entendi. Ele vai replicar o movimento para continuar e buscar os 111 e os 110, que seria aí o movimento de queda desse padrão gráfico que nós comentamos no gráfico diário. Então, a gente olha aqui, ó, pelo gráfico diário, por exemplo, nós temos esse fundo no 114, né, e ele segurou pela segunda vez nessa região, mas quando ele volta aqui, ele sente uma região de resistência no 116, que é referente a esse movimento de queda, né? Então ele pode agora tentar continuar esse movimento, quebrar essa região de 114 para buscar o 111 aqui embaixo, replicando todo aquele movimento de queda que nós tivemos, que foi um movimento histórico, né? E aí a gente consegue ter uma visão um pouco maior, projetada por esse padrão de ombro, cabeça a ombro aqui na região dos 119 a 120. Então é uma região que a gente precisa ter realmente força para segurar, e pela análise técnica eu vejo ele buscando de fato aí o 111 nos próximos dias, aí talvez a próxima semana, né? Maravilha, então nós temos no radar desta semana diversos relatórios de emprego dos Estados Unidos, os juros por lá prejudicando todo mundo. Vai ser uma semana aqui bem animada para quem gosta de acompanhar o mercado financeiro. Não sei se vai ser uma semana feliz, mas a animação não vai faltar. A monotonia não passará perto do dashboard de todos que estão nos acompanhando. Destaques deste mês. Tem alguma coisa na cabeça, Lucas? Você encerrou setembro com algo na tua cabeça? Algum pensamento? Nem que não seja uma indicação, algum ativo que você esteja acompanhando, mas setembro lhe deixou alguma coisa para pensar, para a gente começar este mês aqui com o pé direito, mesmo que a bolsa não esteja nos ajudando nesta segunda-feira? Sim. Eu tenho um ativo que é BB Seguridade, né? O ativo no gráfico diário aqui, para mim, ele desenha um padrão interessante. Hoje, em específico, ele volta aí subindo praticamente 2,37%. Então, eu vejo, ao romper a região de 32 e 23, o mercado tentar buscar novas máximas com espaço para romper os 32 e 60, depois 33 e 20. Quem sabe aí até os 34. Então, eu estou observando o ativo aqui, BB Seguridade, com essa projeção, né? O que para mim não fica interessante se perder essa área dos 31 e 10. Então, a proteção seria entre 31 e 25 a 31 e 10, com possível alvo ali nos 33. É um ativo que eu estou analisando aí, está dentro de uma recomendação que nós passamos ali na nossa casa. Então, provavelmente a gente está acompanhando aí para ver como é que vai ser o desenvolvimento dele entre hoje e amanhã, se ele consegue dar continuidade a essa alta. Maravilha! Preço de abertura 31,25, que é onde ali você colocou mais ou menos essa sua zona de segurança, 31,10, 31,25. Agora, R$31,96, uma das maiores altas do Ibovespa, 2,40 é quem se salva no dia de hoje, vamos colocar desta forma. Tem uma pequena faixa aqui no monitor de calor de ativos que estão no positivo. BB Seguridade é um deles e ganha até bem aqui, ó, 2,40%. Então, alerta aí para quem está nos assistindo. Está pensando nessa operação para mais curto prazo, é um swing trade? Como é que está na tua cabeça por aí, pelo menos em quesitos aí de análise de BB Seguridade, para o pessoal que está nos assistindo, Lucas? Exatamente, é uma compra mais para curto prazo, né? Buscar pelo menos uns 3% aí, que seria o alvo de um risco retorno 1 para 1, para a gente conseguir proteger o restante. E aí, se o mercado continuar esse movimento de alta, passando essas regiões de resistência que nós temos aqui por volta de 33,5, aí sim nós podemos buscar até 35, né? Mas aí precisa de fato aí analisar como que vai ser o comportamento do ativo. Para mim aqui, esses 3% seria o primeiro alvo, depois a gente vai tentar proteger e tentar carregar a operação até os 34 ou 35, que seriam as próximas regiões de resistência. Maravilha, vou dar uma pequena notícia e eu volto contigo, Lucas, que eu quero falar sobre esse ativo em específico. A Azul concluiu a reestruturação com arrendadores e fabricantes de aeronaves, eliminando obrigações de pagamento de arrendamento deferidas ali durante a pandemia e reduzindo os pagamentos futuros dessas dívidas. Vai ter de emitir R$370 milhões em dívida. Na verdade, como eu falei, dívida é palavrão. US$370 milhões, na verdade, peço perdão, em títulos de dívida. Além disso, acordaram em receber até US$570 milhões em ações preferenciais da Azul, os arrendadores. A reestruturação visa reduzir significativamente os passivos de arrendamento das companhias. E, claro, a gente tem uma Azul que é prejudicada pelo alto patamar do preço dos combustíveis. Nós temos uma Azul que é prejudicada pelo aumento aqui na cotação do dólar, lembrando, diversos dias consecutivos de alta, agora novamente acima dos R$ 5,00. E um Azul que já esteve muito bem, mas agora sofre com um pouquinho aí deste mau agouro para o setor. Especificamente olhando para Azul, Lucas,
está lhe agradando, lhe dá preocupações? Porque é um ativo que entrou bastante na cabeça do investidor no primeiro trimestre, segundo trimestre, vamos colocar desta forma. Os resultados do ano passado foram interessantes, foram positivos, foram até melhores do que o mercado estava projetando. O ativo deu aquela esticada, levou a Gol junto com ela, inclusive. Mas depois parece que foi perdendo a força, o pessoal ficou meio desanimado com a Azul e não voltamos a falar mais sobre ela. E agora a companhia tem tendo de emitir mais dívidas, reorganizando ali algumas dívidas da pandemia. Como é que está a cabeça para esse ativo que hoje está entre as principais quedas no Ibovespa? Então, na parte técnica aqui, para mim, Gabriel, ela me agrada muito porque ela ficou entre as médias, né? Eu compartilho aqui a tela para você. Ela está entre a média de 200 e a média de 20 períodos, ainda assim, um pouco indefinido, porque ela caiu desde a região de 21 e 22, veio buscar agora os 13, né? Então, ela veio com uma tendência de baixa, respeitando a média de 20 períodos, que é essa média azul aqui, um canalzinho de baixa, e segurou na região de suporte da média de 200, nessa faixa de 13. Melhora, para mim, ao romper a máxima, por exemplo, no dia de hoje, que seria por volta de 14,72, né? Então, eu teria que fechar nesse, mais ou menos nesse patamar, e amanhã, aí, se o mercado faz um movimento engolfando, devolvendo essa queda toda, né? Rompendo a região de 14,72, aí sim há um primeiro indício de que pode quebrar a estrutura de queda que o mercado está fazendo, ele está respeitando essa tendência de baixa, né, desde o início dos 22, e aí eu vejo se ele conseguir romper esses 14,71, uma possibilidade de tentar o início de tendência a favor das médias que estão alinhadas. Agora, o que não é interessante é se romper a região de 13,50, né, até mais ou menos os 12,50, que seria esses dois fundos aqui, e aí o mercado pode ficar bem mais lateral, ou, quem sabe, né, continuar essa queda aí que vem desde os 22, né, da faixa dos 22. Então, para mim, aí, seria interessante se rompesse os 14,71 e continuasse e renovasse topo aí para iniciar uma tendência de alta. Maravilha, então, lições de casa é quem nos assiste. De olho no Ibovespa, 113 mil, se perdeu 114 ali, movimento preocupante. Vamos dar uma olhada também em BB Seguridade para essas operações de curto prazo, já que o Lucas também deu essa dica e está acompanhando ativo, então a gente vai dar uma monitorada por aqui também ao longo destes próximos dias. E também, para quem está acompanhando o setor de aéreas, vou trazer aqui, ó, Azul e Gol, principais destaques também negativos da carteira. Gol com 3,93 e Azul estava por aqui. Deixa eu ver se eu a encontro. Nós temos também um movimento bem negativo para a Azul. Então, também de olho nas aéreas. Lucas, gostaria de agradecer imensamente a participação do senhor aqui conosco, todas as segundas-feiras, trazendo, claro, este bom humor, essas ótimas análises, compartilhando o teu conhecimento com a nossa audiência. Muito obrigado, claro, seja sempre muito bem-vindo, viu? Obrigado a você, Gabriel. Um ótimo trabalho, é um prazer estar com você. Até a próxima segunda-feira. Um abração, viu? Tchau, maravilha. Tchau. Até a próxima segunda. Espero que em melhores condições, porque o Ibov caindo no comecinho da semana nunca é atrativo para quem está aqui fazendo programa, para quem está investindo, para quem está nos acompanhando de casa. O 14% de queda sem sair muito do lugar. Não tem muito mais conversa neste horário de almoço. Nem o volume aumentou, 5 bilhões, 980 milhões de reais. Nem o volume nos ajuda, não tem nenhuma movimentação, programa aqui. Parece que foi eu entrar no ar que as coisas congelaram. E não é o Profit que está congelado. Realmente o Ibov não sai muito do lugar. Nós temos aqui algumas mudanças na carteira. A Vamos está se isolando, está perdendo 6,56%. E a seguida de perto da MRV, 5,44%. Nós temos efeito dólar sobre as aéreas. Eu trazia aqui há pouco. A Azul cai 4% e a Gol cai 13,93%. Efeito petróleo. Claro, hoje nós temos um dia negativo para commodity energética. Vamos dar uma olhada aqui em como é que está o petróleo. Estava caindo mais de 1% antes de eu fazer a minha primeira entrada aqui no nosso BMC Stock. Agora também um movimento corretivo, um movimento negativo para o petróleo. E claro, ainda em patamares acima dos 90 dólares. Não é atrativo para o mercado, não é atrativo especialmente para essas companhias que têm boa parte dos seus custos atrelado à querosene de aviação. Eu tenho mais uma notícia sobre a Azul, mas claro, eu vou segurar um pouquinho. A Azul está fazendo algumas compras, fez algumas mudanças e também tem notícias sobre o setor de aéreas como um todo com a Latam. Latam também se movimentando no mercado e trazendo um avião aqui ao mercado brasileiro com aquele combustível sustentável de aviação que nós comentávamos algumas semanas atrás com algumas companhias que haviam conseguido a licença para produzir esse tipo de combustível aqui no Brasil. Vamos para um rápido intervalo. Na volta a gente fala sobre a Azul e também sobre a Latam e o restante das notícias do mercado financeiro. BMC News. Informação que gera valor. A partir do dia 5 de outubro, nós estaremos aqui na BMC News
com o programa Money Report, um programa com três convidados especiais que vão discutir temas relacionados ao mundo dos negócios, economia e política. Enfim, grandes assuntos que importam para você e sua empresa. As empresas que fazem parte do seu dia a dia estão em uma das maiores bolsas do mundo, a Nasdaq. E a boa notícia é que você pode investir nessas empresas diretamente pela Avenue, sua corretora nos Estados Unidos. Com os dados das ações dos Estados Unidos fornecidos pela Nasdaq em tempo real, o cliente Avenue pode acessar diretamente as maiores bolsas do mercado americano. Entre neste mercado de tecnologia e inovação. Acesse avenue.com.br/Nasdaq e seja bem-vindo ao mercado global. Conheça a Brasil Paralelo, o único streaming que oferece uma experiência completa, que começa antes de cada filme com a sinopse em vídeo e continua depois que os filmes acabam com as análises e podcasts sobre o que acabou de assistir. Somos o grupo de comunicação que produziu o Brasil, A Última Cruzada, a série de história que mudou a forma do brasileiro olhar para o seu passado. Junte-se às mais de 600 mil famílias que assinam a BP. Entre no site brasilparalelo.com e faça sua assinatura. Eu sempre busquei a excelência. Para mim, dar o máximo é o mínimo. Poder contar com quem me entende. Está aí uma coisa essencial para o meu sucesso. Aqui a gente encara seus desafios como se fossem nossos. A excelência do BTG está em cada detalhe que faz sentido para você. Sua trajetória merece essa experiência. BTG Pactual. Dê um BTG na sua vida. PMC News. Informação que gera valor. PMC News. Informação que gera valor. Boa tarde, estamos de volta ao BMC Stock, atualização em tempo real sobre mercado financeiro, sobre bolsa de valores, sobre juros, sobre absolutamente tudo que pode impactar, claro, o seu investimento direta ou indiretamente. Eu falava um pouquinho sobre as aéreas, fiquei devendo a cotação do petróleo, meu computador me pregou uma bela de uma peça por aqui, mas temos neste momento o petróleo Brent, 91 dólares, caiu 1,25%, movimento negativo para o Brent, chegou a encostar nos 95 dólares algumas semanas atrás, alguns dias atrás, na verdade. Então, 1,27% de queda aos 91 dólares. Para o petróleo WTI, 89 dólares e 47 centavos, um movimento um pouquinho pior, 1,45% de queda. Então, isso acaba, de certa forma, trazendo um pouquinho mais de afrouxamento para as aéreas. No entanto, é um movimento que pode ser tão rápido que ela volta aí, aquela disparada para depois, que nós temos afinal reunião da OPEP, tem um forte movimento do dólar, então nós podemos ver, tá, claro, um petróleo recuando um pouquinho, perdendo um pouco de força, mas retomando em seguida. É uma commodity bastante volátil e, claro, essas oscilações de curto prazo, elas servem sim para nós termos um direcionamento, termos ali alguma base do que está acontecendo no mercado, mas como elas mudam bastante, as empresas acabam esperando um pouquinho para tomar as suas decisões. Inclusive, nós temos o dólar apertando bastante, 0,7% da última leitura, agora 0,64%, um pouquinho mais fraco, R$5,08. Continuando a conversa sobre as aéreas. A Airbus anunciou nesta segunda-feira que a Latam fez um pedido de 13 aeronaves A321neo para expandir a sua frota. A empresa recebeu o primeiro modelo do A321neo neste sábado aqui no Brasil. A aeronave decolou da fábrica da Airbus em Hamburgo, na Alemanha, no último sábado e pousou no mesmo dia no aeroporto de Fortaleza, no Ceará. Para o voo de entrega, a aeronave partiu com 49% de SAF, que é o combustível sustentável de aviação, misturado ao combustível convencional, aquele querosene de aviação que nós já conhecemos, que nós já somos familiarizados. Falando um pouco agora sobre a Simpar, essa holding que tem diversas empresas listadas aqui na Bolsa de Valores e uma delas está aqui entre os destaques negativos. 6,77 é quem mais perde valor, a Vamos. A Simpar anunciou hoje pela manhã a aquisição do Grupo Alta por sua controlada Automob. A transação movimentará R$120.800.000 pela totalidade das ações da companhia. Segundo o comunicado da Simpar, a transação deve somar R$589.000 à receita bruta da Automob, totalizando R$7.400.000.
O grupo controla as operações de 6 lojas, 3 da Volkswagen e também 3 da GWM, recém-integrante aqui do mercado financeiro brasileiro, além de uma revenda de seminovos, todas no município de São Paulo. Com a conclusão do negócio, o Automob passará a ter 97 lojas em 18 cidades distintas do Brasil. E claro, continuando nossa conversa, agora trazendo um destaque do setor de educação, não aparece por aqui, mas eu quero trazer esse destaque porque eu falava sobre dívidas no primeiro bloco. A Ser Educacional aprovou uma nova emissão de debêntures no valor de 200 milhões de reais. Os títulos serão distribuídos em série única com vencimento em 5 anos. A debênture terá amortização semestral a partir do 18º mês contado a partir da emissão. A remuneração desses títulos de dívidas serão de CDI mais 2%. Os recursos captados serão utilizados no alongamento da dívida da companhia. A data para emissão ainda não foi divulgada, mas claro, foi aprovada em Assembleia Geral pela empresa. Vamos ao setor de educação, dar uma olhada em como este setor está se movimentando no dia de hoje. Afinal, nós temos juro pressionando um pouquinho aqui o nosso mercado. Talvez nós tenhamos a boa parte das empresas no negativo. É o que acontece, nós temos Cogna com 1,88% de queda, Ser Educacional em 45% de queda. Essas duas empresas se destacam no campo negativo. Temos também a Cruzeiro do Sul 0,95% e aqui a Ânima com 0,98% de queda. Quem se destaca aqui, que é bem pequenininho aqui e baixo, é a Edux, com uma pequena oscilação próxima do 0 a 0, próxima da estabilidade, mas destaque positivo aqui dentre os ativos do setor de educação neste dia. De pressão sobre juros, claro, não é um movimento expressivo, 0,1% praticamente não se mexe, movimento majoritariamente negativo para o setor de educação, em especial Ser Educacional e Cogna. Ser Educacional agora com mais 200 milhões de reais a serem emitidos em debêntures, ou seja, dívida para a companhia a CDI mais 2%. Claro, CDI deve continuar essa trajetória de queda, mas, claro, dívida, já disse no primeiro bloco, é palavrão para o mercado financeiro nestes últimos dias. Todo mundo que fala em aumentar a dívida é penalizado. Todo mundo que fala em amortizar dívida, em pré-pagar dívidas, é beneficiado. É basicamente a moda que acontece aí nos últimos meses, vamos colocar desta forma, desde o comecinho do ano, é a regra que nós temos por aqui. Falando sobre o setor de varejo, aqui é uma conversa à parte. Nós sabemos que o varejo brasileiro, nos últimos meses, apesar da queda de juros, vem sendo massacrado. E não por muito, nós temos novamente um dia muito negativo para o varejo. A Mer3, para quem apostava na oportunidade, a Mer3 lá no R$1, agora R$0,85, se movimenta bastante, não podemos negar. 11% de queda em apenas um dia. Mas claro, é um ativo esquecido pelo mercado. Só a gente expandir um pouquinho aqui, ó. A gente consegue olhar um pouquinho para a Mer3, que desde a divulgação da fraude fiscal, basicamente não sai do lugar, bem próximo aqui do R$1. Foi dos R$12 para R$1 direto, numa queda livre. Despencou e aí manteve este mesmo movimento, hora para cima, hora para baixo, mas não se recupera, pelo menos neste curto prazo. Desde o começo do ano, a Mer3 próxima do R$1, mas claro, oscilando bastante. 11% de queda para Americanas. C&A 5,27, Grupo Soma, 4,81% de queda no dia de hoje, mas nós temos uma notícia até que interessante para Grupo Soma. A empresa anunciou hoje que a BlackRock elevou a sua posição acionária na companhia. Agora, a maior gestora do mundo detém 5,33% do capital social da Soma. O objetivo da elevação da participação, segundo a BlackRock, é estritamente para investimento, ou seja, não busca, no final das contas, por alterar o controle acionário da estrutura administrativa da companhia. BlackRock é a gestora clássica, bota o dinheiro, não quer nem saber da administração, aumenta um pouquinho a participação, não quer tomar o controle da empresa, mas sim alocar os seus investimentos globalmente para buscar rentabilidade. No final das contas, é isso que acontece. 5,33% do capital social da Soma agora no bolso da BlackRock, maior gestora de recursos do mundo. 4,96% de queda no dia de hoje. Nós temos aí uma máxima de 6,67, mas basicamente a empresa ficou nestes 6,30, 6,31 durante boa parte do dia. Magazine Luiza também no negativo. Pouca gente se salva nessa maré do dia de hoje. Lembrando, os juros
pesam bastante sobre o mercado, não só nos Estados Unidos, como aqui também, os juros mais longos pressionando muito. Então, é de se esperar estes movimentos bem fortes, mais de 2% para praticamente todas as empresas em patamar negativo. Quem se salva no dia de hoje? Nós temos um resquício de esperança por aqui com a Allied. Allied, 2,30% de alta. Na semana passada sofreu, hoje 2,30%. No ano ainda está se segurando no positivo. Difícil encontrar empresa do varejo que está se segurando neste positivo em 2023. A Allied com 4,36%. Se a gente pegar, por exemplo, a Alpargatas, perde 30%. Americanas não vou nem esticar porque a gente já sabe o resultado. A C&A, aí sim, um resultado muito positivo no ano de 2023. 127% de alta. Então, C&A em movimento positivo, Grupo Soma no negativo, 37%, Magazine Luiza também no negativo, 26%, Loja Senna também no negativo, 35%. Deu para ver que 2023 não está para peixe para os varejistas, em questão operacional, em questão de diversas, em questão ali de cotação das suas ações, em questão de credibilidade deste nosso varejo brasileiro. Vamos agora ao restante das notícias do mundo corporativo. O Conselho de Administração da Eletrobras aprovou o fechamento de capital da Companhia Hidroelétrica de São Francisco como parte dos esforços para reduzirem os seus custos, padronizar processos e também integrar a gestão da empresa à Eletrobras. O processo requer a aprovação da ANEEL e o cancelamento do registro de emissor de valores imobiliários categoria A. Então nós temos aí este movimento da Eletrobras com fechamento de capital, colocar para dentro, reorganizar um pouquinho a companhia e eliminar alguns custos. E o governo do estado de São Paulo propôs alterações nos contratos de concessão da Sabesp com municípios operados pela empresa. As mudanças visam substituir os contratos em vigor com foco na antecipação das metas de universalização estabelecidas pelo novo marco legal do saneamento para 2029. A extensão do prazo do contrato até 2060, a obrigação de atendimento em áreas rurais e núcleos urbanos informais e também o detalhamento dos investimentos por parte dos municípios. Temos uma notícia interessante também sobre o setor aqui de companhias financeiras. Vamos colocar desta forma. A gente vem aqui, sai do setor de varejo, vamos ao setor de bancões, setor bancário. Vamos aqui pegar o setor bancário. Notícia interessante, 2,22% para BPAC11, BTG Pactual, BPAC3 também em queda. Anúncio interessante no começo do dia de hoje, neste comecinho de semana, BPAC, Banco BTG Pactual, adquirindo a Órama, corretora famosa no mercado, vocês já conhecem, já participaram diversas vezes aqui na nossa programação. BTG Pactual adquiriu por R$500 milhões a corretora Órama e, claro, passa a administrar a companhia. Quem que também está envolvido nessa história? Vocês vão ficar aqui um pouco surpresos, talvez, como eu fiquei surpreso. A gente tem muitas empresas com diversos braços, mas vamos aqui ao setor, talvez, de saúde. Por quê? Porque nós também temos nessa história a Reddor. A Reddor, pela controlada ali, a Sul América Investimentos, também tinha uma participação de 25% na Órama e acaba, claro, alienando ao BTG Pactual. Então, a Reddor, num setor completamente diferente, por uma das controladas, tinha participação na composição ali acionária da Órama, também se desfaz dessa participação. Então, temos sim um movimento negativo para a BTG Pactual e temos um movimento negativo para a maioria do setor aqui de saúde. É DAS, é Apivida, é Mater Dei, Qualicorp, até a própria Aliar e a Reddor perdendo 1,97% de valor. Do lado positivo, Fleury e também Odontoprev, 13,10 e 1,10%. Respectivamente aqui para o movimento dessas companhias. Vamos ao setor de petróleo. É um dia teoricamente ruim, a gente tem reunião da OPEP aí no radar, tem diversas questões a serem resolvidas por parte, claro, da economia dos Estados Unidos, a gente está com baixos estoques mundialmente. Vamos ao setor de petróleo, muitas dúvidas sobre este segmento aqui para as petroleiras. Petróleo na tela neste momento, todas em patamar negativo. Então a Enalta, Abril, a Petrobras, a Ultrapar e a própria Vibra Energia, distribuição de combustíveis, talvez estudada aí a reentrada da Petrobras neste segmento. Para tirar um pouco das dúvidas sobre commodities, eu sempre gosto de contar aí com os principais especialistas do mercado.
Não é diferente no dia de hoje, vamos aqui convidar João Abduni, analista CNPI da Levante Corp, a nossa programação. João, é sempre um prazer lhe receber. Hoje o dia não está muito bacana, a gente tem juros norte-americanos batendo na bolsa de forma generalizada, mas, claro, vamos começar aí essa semana com o bom humor de sempre. Um abraço a ti, uma ótima tarde. Boa tarde a todos. Um prazer participar aqui da BMC mais uma vez, apesar aí da queda da bolsa, né? Vamos comentar um pouquinho sobre os setores. Certamente, João, eu sei que vocês acompanham diversas companhias por aí, diversos segmentos, e é uma pergunta que eu tenho que fazer já no primeiro pregão do mês. Há algum destaque para este mês? O investidor, ele costuma utilizar essas datas, essas marcas, fala, não, a gente vai virar de mês, eu vou dar uma mexida na minha carteira para, às vezes, fazer algumas movimentações. Algumas carteiras, inclusive, de researches, de bancos, de diversas empresas, elas são alteradas mensalmente, quando não ali trimestralmente, quadrimestralmente, até semanalmente. Muita gente atualiza durante aí o fechamento e abertura do mês. Algum destaque para este mês de agosto, especialmente ali olhando para commodities? Alguma coisa lhe chama bastante a atenção para este mês de outubro? Já estou voltando no tempo aqui, perdão. Para este mês de outubro, como é que está a cabeça para estes próximos dias? Por favor. A gente tem observado aí, com a alta dos juros norte-americanos, uma tendência do dólar se valorizar frente às moedas mundo afora, inclusive o real, não poderia ficar muito diferente disso, né? Então a gente tem observado que empresas dolarizadas podem aí ter uma performance superior. A gente vê o minério de ferro, por exemplo, em patamares elevados. Um bom ponto aí para o setor de proteína animal, principalmente na América do Sul, aí com Minerva tendo o destaque de exportação. Mesmo as empresas de papel e celulose, como Suzano e Klabin, que tem tido bons reajustes no preço de exportação, como principais destaques aí, se beneficiando tanto da alta das commodities, como também de preços mais elevados na moeda norte-americana. Maravilha! Então, papeleiras de destaque, inclusive, do talvez mês passado, tinha papeleira ganhando 8%, tinha até um pouquinho mais do que isso para Suzano, Klabin, para outras empresas. Como é que você enxerga este potencial para um segundo semestre deste segmento? Nós temos um dólar um pouquinho mais apreciado, esses títulos de dívida nos Estados Unidos pressionando bastante os mercados emergentes e também, talvez, a commodity, a celulose em si, possa se apreciar neste segundo semestre. Pelo menos na avaliação dos diretores, dos executivos da companhia, esse segundo semestre seria melhor do que o primeiro e o pior momento já teria passado. A gente tem ali talvez um campo aberto para essas empresas, um bom momento, ou ainda há muitas preocupações, inclusive com a implementação destes novos projetos de expansão? Como é que está a tua cabeça em relação a este segundo semestre? Vamos sair um pouquinho deste mês de outubro, vamos ao final do ano de vez. Como é que está a tua cabeça neste momento para papeleiras? Bom patamar de preço, mesmo depois de terem subido bastante no mês passado? O e-sale chinês, que seria a revenda dos papéis aí de celulose, tem feito altas seguidas nos preços, né? Os preços da celulose aí já negociando no e-sale chinês aí acima dos $630. Então a gente teve uma boa escalada de preços aí. Os resultados do terceiro trimestre, tanto para Suzano quanto para Klabin, ainda devem seguir um pouco pressionados, mas devem marcar o fundo aí no que diz respeito ao prisma dos resultados, com o quarto trimestre já tendo números melhores. A Klabin recentemente concluiu um grande projeto, o Puma 2, que eles investiram aí cerca de R$13 bilhões, com a conclusão da máquina 28. Não tem aí ainda divulgado novos projetos de expansão muito relevantes. A gente pode observar aí a empresa nesses próximos meses se desalavancando um pouco ou mesmo começando a um pagamento mais elevado de dividendos. Já a empresa tem aí cerca de 6% a 7% de yield nos últimos 12 meses. A Suzano deve entregar aí no mês de junho de 2024 um grande projeto de expansão, um projeto cerrado que amplia a capacidade de produção da empresa aí em cerca de 25% no ano que vem. Isso, em contrapartida, pode pressionar o preço da celulose de fibra curta um pouco para baixo por conta dessa entrada de nova capacidade no mercado internacional.
Perfeito, João. Saindo um pouco das papeleiras, eu queria trazer a conversa um pouquinho mais para as commodities energéticas, em especial o petróleo, que hoje tem um dia ruim, mas ainda está acima dos $90, pelo menos o petróleo Brent, que serve como base de cálculo aqui para a Petrobras especificamente. Trazendo a conversa, inclusive, para a Petrobras. Nós tivemos o IBAMA concedendo as licenças para perfuração e exploração de petróleo, talvez na margem equatorial. Não é promessa de nada, isso deve demorar muito tempo para se tornar operacional efetivamente. E, ao mesmo tempo, alguns ruídos sobre recompra de refinarias, entrada novamente no setor de distribuição de combustíveis. Qual que é o saldo final de todas essas notícias que recebemos praticamente de uma vez? É tanta coisa acontecendo para a Petrobras ali que o investidor fica um pouco perdido. Ah, não, é positivo, margem equatorial. Ah, não, quer voltar para o setor de distribuição de combustíveis. Como que você faz uma avaliação geral? Hoje o ativo é penalizado, hoje cai mais de 1%, mas tirando um pouquinho este ruído do dia de hoje, no mais, essas três notícias que nós podemos levantar aí. A Petrobras disse que para os processos ali de aquisição ou reentrada na distribuição, não há nada definido, mas a gente sabe, claro, que o mercado acaba se antecipando bastante. Um saldo final, o que você está enxergando destes últimos movimentos de Petrobras, voltado, claro, à exploração deste petróleo na margem equatorial e também essa reentrada em alguns segmentos que havia deixado? Com relação à margem equatorial, a gente acredita que em algum momento os órgãos reguladores vão acabar liberando aí a produção desse petróleo. É algo muito rentável para o país está precisando de divisas para fechar as contas públicas. O petróleo certamente é o principal produto aí que gera impostos e royalties para o país. Então, essa discussão deve ser vencida aí pelo Ministério de Minas e Energias em algum momento. Quanto mais rápido, menor, porque a gente sabe que a gente está passando por um processo de transição energética. Então, isso deve levar aí cerca de 4, 5 anos para que a Petrobras consiga desenvolver esses novos campos ali, mas a gente acredita que isso é positivo tanto para a Petrobras quanto para o Brasil e deve de fato acontecer. Novos investimentos da empresa em setores que não são de extração de petróleo propriamente dito, a gente não vê com bons olhos para a empresa, assim como eólicas offshore, por exemplo, usualmente não tiveram retornos tão interessantes como, por exemplo, o retorno do pré-sal, que esse sim foi de grande valia tanto para a empresa como para o Brasil como um todo. De maneira geral, a esses R$ 34,00 ou próximo disso que a Petrobras negocia nesse momento, a gente tem uma visão neutra para o papel, mas acredita que a gente vai observar ainda a liberação dessa extração de petróleo da margem equatorial, e isso deve ser de grande valia para a estatal petroleira. Que é a licença para buscar, aquela exploração efetiva da commodity. Então você vai lá, dá uma sondada, vê onde é que pode ter petróleo, e aí a extração é uma outra conversa, mas segundo pelo menos o que está caminhando neste momento, a gente deve ter talvez um encaminhamento aí mais favorável para a Petrobras do que desfavorável. Inclusive sobre as eólicas offshore, nós temos ali um plano, um novo plano de transição energética que deve ser apresentado ao final deste ano de 2023 pela empresa, deve contar com essas eólicas offshore, deve contar com as novas aquisições, segundo a Petrobras vai fazer aquisições para geração de eólica, energia eólica onshore, comprando aqui alguns parques eólicos já ou prontos ou já maduros. Então, a gente vai ter bastante mudança aí, talvez, até o final do ano nessa agenda de transição energética. E, claro, a gente conta com a participação do João para nos trazer aí um pouco mais de clareza sobre esses movimentos. João, muito obrigado pela participação. Um pouquinho mais rapidinha nesta segunda-feira. O mercado está agitado. Agradeço imensamente. Muito obrigado a todos. Fico à disposição aí da BMC sempre que necessário. Forte abraço. Até a próxima. Maravilha. Um forte abraço. Títulos de 10 anos nos Estados Unidos se arrefecendo um pouquinho neste meio de tarde, 4,67% de alta de rentabilidade, na verdade, para os títulos de 10 anos lá nos Estados Unidos. Então, T10 a 4,67 de yield já chegou a encostar para cima dos 4,70. Então, um pouquinho menos pior, mas ainda está ruim aqui para o nosso mercado brasileiro. Cotação dos juros aqui no Brasil. Nós tínhamos uma leve arrefecida na pressão para os DIs negociados lá para o longo prazo. Agora, novamente, um pouquinho mais leves aqui os DIs de 2029 para baixo, 1,4%. Nós já tínhamos esse DIs aqui a 1,4, 1,5, 1,6. Então está um pouco melhor, mas ainda ruim, ainda pesado para a Bolsa de Valores, que no dia de hoje está tentando
encontrar quórum aqui, ó. Tá tentando não perder de WO. Ibov com pouquíssimo volume. Nós temos Ibovespa. Eita, nós, que o Profit agora ele me deu uma bela de uma gateada. Mas nós temos um pouquíssimo volume aqui pro nosso Ibovespa. Temos ali próximo de 6 bilhões de reais negociados para este horário. É pouquíssimo comum. Nós temos, claro, uma bolsa de valores que normalmente sofre quando os mercados internacionais estão mais agitados, em especial, claro, o mercado de juros lá nos Estados Unidos. E, claro, isso acaba pressionando um pouquinho a negociação aqui no nosso mercado brasileiro. Vamos colocar o Profit de volta aqui na minha tela para trazer este aglutinado do que aconteceu com o Ibovespa neste último tempo. Eu tenho aqui aberto o setor de petróleo, mas vamos aqui ao índice como um todo. Ao Ibovespa na minha tela, nós podemos encontrar, claro, a oscilação dos principais ativos. Quem ganha e quem perde valor no dia de hoje. Vamos, continua nos principais destaques negativos, 6,56% de queda. E se nós agruparmos por variação, dá para ver que tem uma pequena faixa verdinha aqui embaixo com Fleury e BB Seguridade entre os destaques. 2,40% de alta para BB Seguridade e 13,23% para Fleury. Então temos um movimento aqui para o Ibovespa que neste momento é negativo. Nós temos Vale, Petro e Bancos negativo. Não tem nem discussão, é difícil manter um Ibov, um índice, ganhando valor com esses ativos com bastante peso no positivo. Um abraço para vocês, fiquem agora com o BMC Market, vou ficando por aqui, mas volto no fechamento do mercado às 4 horas da tarde. Um beijo e, claro, torçamos para o mercado dar uma bela animada até o final do dia. Tchau, tchau. BNC News. Informação que gera valor. O que impacta a economia e o mercado global. Aqui no BMC News, você acompanha em tempo real a abertura do mercado e todas as movimentações do mundo dos investimentos. Notícias acompanhadas de opiniões de grandes especialistas para ajudar você na melhor tomada de decisão na hora de investir. Eu, Paula Moraes, estarei com você de segunda a sexta, às 9h30 da manhã, no BMC News. BMC News. Informação que gera valor. No mercado financeiro, no Brasil e no mundo, está na BMC News. São 24 horas de programação para ajudar o investidor na melhor tomada de decisão. Independência e jornalismo sério. Não estamos plugados em nenhuma instituição financeira. Isso nos dá liberdade de levar a informação sem nenhum viés, sem conflitos de interesse. Ser a ponte entre as notícias, empresas, especialistas e os investidores. Tudo de uma forma dinâmica e com uma pitada de bom humor. Informação que gera valor, você sempre vai encontrar na BMC News. A minha vida foi e é marcada por grandes histórias. Olha o gol, sonhos, olha o gol, olha o gol. Objetivos, conquistas. Me chamam de narrador de emoções. Mas, na verdade, eu narro escolhas. Escolhas que mudaram vidas. Inclusive a minha. Por isso, eu escolhi a EQI Investimentos. O parceiro que me orienta na hora de investir e que me dá autonomia para conquistar meus objetivos. EQI Investimentos. Invista em suas escolhas. Você, que sempre teve vontade de entender o mundo dos investimentos, mas nunca soube como, eu tenho um recadinho para você. Em parceria com a B3, a BMC News traz o BMC Quest. Serão ao todo 14 módulos que vão ajudar você a se tornar confiante para tomar as decisões na sua vida financeira, conquistar um futuro promissor e ter uma melhor relação com o seu dinheiro. Tudo isso em um só lugar com um time de especialistas de ponta. As ações listadas nas bolsas, os fundos de investimentos, fundos imobiliários. Embarque nessa jornada com a gente e você também. Saiba mais em bmcnews.com.br/class ou escaneie o QR Code que está aparecendo na sua tela.
Você sabe quanto custa estudar na escola mais cara do mundo? Essa escola, além de ser a mais cara, é também uma das mais antigas da história. Localizada na Suíça, ficou conhecida como a Escola Real por ser uma escola-castelo da dinastia familiar local. O campus do Instituto Le Rosay se assemelha a um resort de luxo e conta com duas residências, a de verão e também a de inverno, com aulas adaptadas para cada uma dessas épocas do ano. Além da Suíça, a escola conta com um campus na França. Entre os ex-alunos, há membros da realeza, políticos e executivos de grandes empresas. O primeiro ano letivo foi em 1880 e agora, quase 150 anos depois, a Le Rosay é a escola mais cara do mundo. Para se ter uma noção, quem quiser ter a experiência de estudar neste castelo terá de investir aproximadamente 132 mil dólares por ano de estudo. E só para constar, a escola oferece programas acadêmicos para estrangeiros.